Estamos aqui na FAMURS, onde está acontecendo o Seminário dos Novos Gestores 2017-2020, com o Brasil reconstruindo o Brasil a partir dos municípios. Eu tenho a honra e o prazer de receber o presidente Luciano Pinto. Presidente, parabéns pelo evento, um seminário que lavou a alma e que deu um passaporte para que os novos prefeitos e até os atuais prefeitos reeleitos possam exercer com dignidade, com ética, com um novo olhar político para o mundo. Realmente foi um grande seminário, um grande seminário. O resultado é absolutamente positivo, a participação efetiva dos prefeitos, muitos prefeitos estiveram por aqui, vice-prefeitos, secretários, funcionários municipais, autoridades, né, secretário de Estado, o próprio governador, né, presidente do Tribunal de Contas, ministro do Tribunal de Contas da União, enfim, né, o setor produtivo, né, a imprensa, né, vocês estando aqui, para nós é muito importante e isso demonstrou, primeiro, a força da nossa entidade, né, a respeitabilidade, a representatividade e também, evidentemente, que com isso torna mais forte ainda, né. Nós ontem, durante o nosso evento, conseguimos aí filiar, né, o município de Passa Sete, que totalizou os 497 municípios filiados à nossa entidade. Não, isso é realmente algo que nos alegra muito, com certeza. Então foi muito bom, tenho certeza que aqueles que aqui estiveram saíram melhores do que quando chegaram. Em termos de informação, de orientação, principalmente os novos gestores, e puderam se conhecer também. Com isso, conseguir exatamente estreitar as relações, se conhecer, troca de experiência. Eu vi prefeitos conversando com o outro, né, dando informações daquilo que está começando a fazer, daquilo que poderá ser feito pelo outro. Então, isso é importante, esse é o papel, essa é a capacidade da nossa entidade, não é, de permitir que isso aconteça. Só para sintetizar e para resumir, que tivemos também uma bela de uma aula do Kleber, que é o secretário de comunicação do Estado, a Rosane de Oliveira, mas esse seminário dos novos gestores que o senhor hoje realizou aqui mostrou a pujança e realmente a missão da FAMURS. Exatamente. Quer dizer, uma entidade de 40 anos, de muitas conquistas, né, e que adquiriu nessa trajetória, nesse caminho, nessa caminhada, né, uma respeitabilidade muito grande. Então são 40 anos, são 40 anos que, de uma construção fantástica do movimento municipalista. Então eu realmente me sinto feliz, né, ao concluir esse seminário com um resultado positivo, e eu posso dizer, de forma muito feliz até, que foi um grande sucesso. Que sirvam as façanhas do Seminário dos Gestores realizados pela FAMURS e a sua administração de modelo a toda a terra. Eu agradeço esse pensamento, as palavras positivas, porque a gente precisa disso também. Né? A gente está ali passivo da crítica, da cobrança, disso e aquilo mais, mas também, às vezes, né, a gente precisa desse estímulo, né, essas palavras de apoio, porque de motivação, para que a gente continue firme nessa caminhada. Não podemos desistir. Né? O Estado do Rio Grande do Sul, os municípios, quer dizer, o somatório de todos aqui que estão envolvidos, seja o setor público, seja a iniciativa privada, a comunidade como um todo, nós temos que se unir para que a gente possa sair dessa situação de crise estrutural que estamos vivendo no Estado do Rio Grande do Sul e a própria crise nacional financeira, né, que está aí instalada, mas que nós temos que cair a ficha e fazer a nossa parte. Na verdade, foi uma reflexão, né?
no meio de colegas e de prefeitos, gestores municipais. Acho importante a provocação da FAMURS, tratar a comunicação com viés de profissionalismo, enxergar quem tem vocação para essa área. Nós vivemos a era da informação, a era da comunicação, e muitas prefeituras estão se dando conta de que não pode botar um médico cuidando da comunicação, não pode botar um comunicador cuidando da medicina. É isso que acontece aqui nessa área também. Não precisa nem ser um jornalista formado, não é disso que eu falo. Precisa ter vocação para a área da comunicação. DNA, pelo menos, tratar isso de uma maneira profissional. Isso é político, econômico. Isso é respeito à população. Né? Então, que bom que a FAMURS está fazendo essa provocação para os municípios, comunicar uma obrigação constitucional dos governos. Né? Então, não é um detalhe, é importante, é central num governo a comunicação. Hoje nós temos um tripé que é conhecimento, informação e comunicação. Esse tripé é que muda, transforma e faz com que... Essa é a mudança, do que muda o mundo, é esse tripé. E hoje a comunicação, ela deixou de ser um detalhe e passou a ser estratégica. Se tu não tem comunicação hoje, tu desse um exemplo que não basta ser, tem que parecer. É isso aí, Sérgio. Eu acho assim, eu tentei dizer ali, é exatamente isso. Vi muitos governos com excelente gestão, bem relacionados politicamente, e por não terem conseguido se comunicar, muito mal sucedidos. Por outro lado, vi também governos que apostaram só em comunicação e acham que comunicação é milagre. Não é milagre. Se não tiver um bom governo, se não tiver habilidade política, perdão, não vai adiantar. Nem Washington Oliveto, nem Duda Mendonça, ninguém vai fazer esse milagre. Então é preciso compreender esse papel, por isso a provocação da FAMURS é válida. Profissionalmente, na caixinha adequada. E acho que os municípios vão evoluir muito nesse sentido. Estou com um ponto chave hoje, que foi, eu acho que foi o ápice da tua palestra, do teu painel, da aula que tu deu para nós aqui. Hoje nós estamos no momento da verdade, da transparência, das redes sociais. Hoje a mentira ficou com a perna mais curta do que antes, porque as redes deixaram as pessoas sem roupas, nu. Eu tenho pavor, Sérgio, dessa visão que para mim é antiga, ultrapassada, que liga a comunicação a dar balãozinho na opinião pública. Entendeu? Chama um jornalista para inventar uma história. Não é isso. Quem está fazendo isso está fazendo outro serviço. E não dá mais certo. Como tu disseste bem, as pessoas não toleram mais a mentira. As pessoas foram às ruas pedindo verdade, mesmo que seja dura, porque depois ela aparece, a verdade vence, não adianta. E aí dói mais, e aí é pior. Parabenizar o teu trabalho, está atravessando um momento, eu acho um momento muito bom da comunicação, porque o governo iniciou ainda com muitas dificuldades, mergulhado numa recessão, que é um problema municipal, estadual, e um problema também nacional, e equívocos e erros de opções econômicas que nos levaram a essa recessão. Quero te parabenizar aí pelo teu trabalho e por essa aula hoje aqui para os prefeitos, para nós aqui da comunicação. Obrigado, Sérgio. Obrigado, FAMURS. O Estado vive um momento fora da curva, assim. É a maior crise da história. Acabou, na minha experiência profissional, né? E a gente está tentando lidar como pode. Tá, eu acho que vai chegar a hora de, eu digo, virar a chave. A gente tem que conseguir equilibrar as contas para pagar o salário em dia. Isso é prioridade do governo. Pagar salário em dia é o mínimo de dignidade que o nosso servidor merece. O governador está fazendo de tudo para construir o reequilíbrio financeiro e fazer com que o Estado volte a ter capacidade de investir, de ter um ambiente de normalidade. Nós vamos com certeza ter 2 anos em que nós vamos começar a colher resultados. Foi um grande evento, um evento que cumpriu a sua justificativa, o seu objetivo. Né? Nós reunimos aqui uma equipe de técnicos, palestrantes, equipe de políticos, pessoas políticos que vieram participar e que trouxeram a sua mensagem, né? No sentido de da melhoria da gestão pública, política e técnica. Então é importante estar ligado a esses dois lados da política, a técnica e a política, para que haja que a política caminhe no rumo certo, que promova as mudanças necessárias para o desenvolvimento do município.
E qual a importância desses debates, principalmente para os novos prefeitos que vão assumir a gestão das prefeituras pela primeira vez? A importância é o conhecimento, né? Se apropriar do conhecimento, da informação, das boas práticas políticas, técnicas, né? Que trabalhem de forma, buscando sempre na composição do seu governo, de pessoas com capacidade operacional, com conhecimento, que priorize a meritocracia, para que possamos ter, dessa forma, uma gestão equilibrada, né? Uma gestão objetiva e que produza resultados positivos para as comunidades. Para a população local, para as pessoas que vivem no município. Esse é o objetivo do prefeito, é produzir e promover o bem comum, né? Então, é dessa forma apenas, com informação, conhecimento, trazidos num seminário como esse, promovidos num seminário como esse, que a FAMURS realiza, que os prefeitos, que as nações públicas municipais poderão ter um resultado positivo e êxito ao final. E assim, certamente, as populações locais serem beneficiadas, né, produzindo no município o bem comum, melhor saúde, educação, gerando riqueza, emprego e renda. Nós o Sicredi, pela nossa capilaridade aqui no estado, onde que estamos presentes em 91% dos municípios, temos uma parceria de longa data com os municípios, tanto na área de educação, como também no trabalho, nas comunidades, no apoio aos projetos de desenvolvimento e pela própria atuação das nossas cooperativas que estão financiando o desenvolvimento das comunidades. Então, nesse sentido, para nós é importante essa parceria, o trabalho contínuo, o trabalho que diariamente acontece nos municípios, nas comunidades e o que faz ao nosso papel como Sicredi e como cooperativa de crédito. E quais são os serviços oferecidos pelas prefeituras do estado? Nós temos hoje parcerias em várias questões, nos projetos de desenvolvimento que são promovidos nos municípios através de parcerias, e aí nós temos as cooperativas de produção, os sindicatos dos trabalhadores, os sindicatos rurais, como também as demais entidades do segmento empresarial, mas também dizer que tem se atuado muito também na prestação de serviços junto às prefeituras, ou seja, arrecadação de impostos, pagamento de folhas, ou seja, de maneira que a cooperativa se coloca à disposição daquilo que é o leque de serviços que ela tenha para o setor público e especialmente aqui as prefeituras. Roberto Faria, diretor de negócios da Copelme Mineração. Falar sobre o projeto de vocês que estão apresentando hoje aqui para o governador do estado. Bom dia. Hoje a gente veio aqui apresentar para o governador do estado um trabalho que foi feito pelo Sindicato Nacional do Carvão, junto com a Fiergues, com apoio da Secretaria de Energia e a Secretaria de Desenvolvimento, que foi a avaliação da carboquímica a partir do carvão gaúcho, né? Então foi avaliado diferentes produtos que você poderia produzir a partir do carvão, entre eles fertilizantes, metanol, que são produtos que o estado importa, e os resultados foram extremamente competitivos. A gente entende aí com uma atratividade muito boa para investidores internacionais, numa condição de mercado aí, razoável. Então, que isso aqui nos dá um conforto muito grande de vamos buscar agora uma nova, mudar a página do carvão, vamos trabalhar num carvão verde, um carvão sustentável, um carvão com menor redução de emissão, e essa daí vem, a carboquímica é o futuro que tem isso. Você comentou de metanol, fertilizantes, né? E questão de gasificação também, o que estaria mais próximo? Já tem algum tipo de investimento alinhado?
Não, tem. Quer dizer assim, hoje a gente entende que tem três produtos que teria a maior vocação depois dessa análise toda. O primeiro produto seria o gás natural, que é o estudo que está mais avançado. A Copelm vem trabalhando nesse projeto desde 2014, junto com a POSCO. A POSCO é a terceira maior empresa da Coreia. Ela é investidora desse projeto junto com a Copelm e ela também seria a construtora e garantindo toda a performance da planta, a tecnologia, que tudo funciona. Ela tem uma planta equivalente a essa, do mesmo tamanho, com a mesma capacidade, para produzir 2 milhões de metros cúbicos dia em operação na Coreia. Tá? Então, essa daqui seria o projeto que a gente faria, está mais avançado, a gente concluiu já todos os estudos, estamos agora aí fechando com os fornecedores de tecnologia, fechamos isso agora nos próximos meses e precisamos avançar na questão da comercialização do gás. Eu acho que esse que é o grande ponto. Tem um aspecto regulatório hoje, que é o gás para crescer, que o Ministério vem tocando, mas a gente sabe ao mesmo tempo que o contrato da Bolívia termina em 2019, então a gente não tem muito tempo para poder ficar avaliando essa situação toda. Uma planta dessa daí demora quase que 3 anos para ficar pronta, então é importante a gente começar a avançar nisso. Esse é um projeto de US$1,5 bilhão, gerando aí mais de cerca de 3 mil empregos na construção, e depois na operação entre mina e planta, a gente está falando aí de algo em torno aí de 1.200 a 1.500 empregos diretos que nós vamos ter naquela região, ali próxima de Charqueadas, onde era o polo naval, que tem um problema muito grande lá também de desemprego. Então, acho que hoje o que a Copelm e o Estado estão fazendo é: vamos buscar uma solução mais sustentável para o carvão, vamos fechar essa agenda em conjunto e vamos agora apresentar isso para os investidores internacionais para trazer eles para investir aqui no Estado. Mas essa planta que o senhor comenta já teria o investimento dessa empresa coreana ou teria que buscar investimento para essa planta também? A empresa coreana vai colocar 30% do investimento, A Copelm vai investir na mina e a gente vai trazer outros investidores. Só que você precisa ter a venda do gás para poder mostrar realmente como é que fica a competitividade. Então, nós viemos aqui mostrar para o governador a importância da gente tá se posicionando nessa situação. É um projeto aí que está muito confortável de vender em condições aí de preço de mercado. Então, não existe subsídio, não existe nenhuma condição diferenciada. Sim que você privilegie, talvez, ou busque aí comprar de produtos que sejam, produtos sejam produzidos dentro do Estado e não produtos importados, gerando empregos em outros países. Não é necessário um leilão? Para comprar gás? Isso. Acho que é necessário uma licitação, né? O leilão não, porque leilão você tem para energia elétrica. Acho que a Sulgás, no caso, é uma empresa estatal. Então, pela regra da 866, talvez seria necessário fazer uma licitação. E a gente está confortável. Quer dizer, eu acho que é um projeto de longo prazo, né? E a gente tem que atender todos isso. A transparência, primeiro de tudo, eu acho que nesse momento ninguém quer fazer nada que não tenha muita transparência. Diretor, e a rentabilidade além da geração de empregos? Do projeto? Do projeto. Tá. Não, o retorno do investimento. O retorno é bom, é adequado, né? Eu acho que, claro que está ligado ao preço do gás. A gente tem uma visão que o gás, aí nas condições tradicionais dele, né? A gente tem aí uma rentabilidade muito boa que vai atrair muitos investidores. Nós estamos aqui com os nossos parceiros aqui avaliando isso. Mas o que eu posso falar é que é um projeto que o gás é mais competitivo do que o gás importado, o GNL. Então, que a gente está muito confortável, quer dizer, como no futuro o Brasil não terá gás, ele terá que depender do gás importado e provavelmente esse gás importado será do GNL. Nós temos uma condição melhor de preço do que o GNL, então a gente consegue ser competitivo e ter essa atratividade nessa base. Esse empreendimento é uma usina, é um parque? Como é que eu poderia definir assim, essa questão? É uma extração de carvão para venda? O que, que é? Assim, na verdade a gente está falando de uma coisa um pouco maior, né? Quer dizer, a agenda aqui com o governador é uma coisa muito maior, quer dizer, é um complexo carboquímico. A gente estaria produzindo aí, a partir do carvão, diversos produtos que você teria competitividade, que esses estudos mostraram. E dentre eles seria o gás natural, o fertilizante, o metanol e a amônia, né, que são todos produtos que o Estado importa. Então, a importância de você ter essa solução regional. O que, que é a planta de gasificação e isso em si? Ela é uma planta industrial, é uma indústria química, está facilitando, né? Você então pega o carvão, você gasifica ele. A gasificação, ela é uma, simplificando, é uma combustão controlada.
Tá? Só que o que você faz? Você aquece o carvão, só que na hora que ele vai queimar, você retira o oxigênio de dentro do reator. Então, em vez de você produzir CO2, né, que é quando tem oxigênio, o carbono do carvão, ele vai lá e faz CO2, você não produz isso, você gera monóxido de carbono e hidrogênio. E isso aqui é o que eles chamam de gás de síntese. Por exemplo, a Rio Pol, que tem lá no Rio de Janeiro, que é um dos maiores projetos lá químicos do Rio de Janeiro, ele pega o gás natural, transforma ele em gás de síntese. Então aqui, em vez de a gente pegar o gás natural e transformar em gás de síntese, a gente vai pegar o carvão e vai transformar em gás de síntese. A partir do gás de síntese, tudo isso para baixo, na cadeia, é igual. Então pode fazer polipropileno, fertilizante, ou qualquer produto. No caso aqui, como o estado não tem gás natural e o gasoduto ele vai afunilando à medida que ele vai vindo para o sul, a gente entende, quer dizer, você incrementar a oferta de gás natural no estado é muito importante. Então, a partir do gás de síntese, a gente depois promove uma outra reação química, a gente faz a metanação desse gás. Então, do CO e do H, a gente transforma ele em CH4, que é o metano, e comercializará então metano, que é gás natural, 99% de metano, que atende a todas as especificações da ANP. Diferente. Então, além de não importar, a gente vai exportar esse produto, gerando renda também aqui para o estado, isso? Eu acho que o interessante é que nós temos reservas para fazer aí, talvez, aí, 3-4 projetos, junto com a Copelma e a SRM, a gente pode pensar em um horizonte muito maior, de novo, quer dizer, esse é um projeto que transcende a Copelma, é um projeto de estado, e que a gente precisa criar uma agenda sustentável do carvão. Então, isso aqui nós temos visto muito de perto, tivemos na Colômbia, na Coreia, na China, na Alemanha, visitando esses empreendimentos. A tecnologia, os custos da tecnologia vêm caindo aí ano a ano. Então, quer dizer, eu acho que a gente precisa sim fazer o dever de casa para trazer esses investidores para poder gerar valor aqui dentro do estado com o carvão que está parado embaixo da terra. O grupo investidor é japonês. Coreano. Última pergunta aqui. Podemos dizer que é uma boa notícia para a indústria? Sim, eu acho que, quer dizer, como eu comentei, né, tem ainda um trabalho para ser feito. É importante que o Estado trabalhe junto com o investidor privado, mostrando para investidores internacionais de que a gasificação de carvão ela é importante para o Estado. É uma alternativa e esses estudos agora mostraram a competitividade. Eu acho que isso aí era o primeiro ponto para a gente poder mergulhar. Ontem tivemos com o presidente da Fiergs também discutindo isso. O doutor Heitor, então, vai vir conosco também. A Fiergs está apoiando aí com essa bandeira. Então, acredito sim que para a indústria é um ponto importante. Então, nós vamos trabalhar para os próximos anos aí com incrementar a oferta de gás natural e outros produtos aqui dentro do estado a partir do carvão. Que assumimos a secretaria, a intenção foi darmos um novo mercado para o carvão. Sabemos da dificuldade e também dos acordos internacionais para redução das emissões de gases nocivos ao ambiente na parte de um parque termoelétrico. Então, em conjunto com a sociedade civil organizada, Fiergs e o Sindicato Nacional das Indústrias Extratoras de Carvão, para buscar novos mercados para o carvão. E com tecnologias e com mercados que já existem, não é novidade nenhuma, não estamos inventando a roda. E aqui tratamos, então, hoje de uma possível planta de gaseificação de carvão para fornecer gás para o estado do Rio Grande do Sul, que em 2019, vencendo o contrato com a Bolívia, poderá ser uma solução caseira para internalização da arrecadação de ICMS e também para fornecimento deste insumo que é muito importante para a nossa indústria gaúcha.